Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso NBA 2K19, mais um treino. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui com o menino Banks hoje. Olha esse aqui, velho. Para ajudar a gente a finalizar a jogada, mesmo quando tiver pouca estamina, pouca energia, né? Esse treino aqui é bastante importante, cara. Não sei se eu já tinha mostrado ele antes, mas ele é muito importante para um jogador da minha posição, né? Um jogador que dribla muito, jogador que corre muito e precisa ter energia na hora de finalizar a jogada, né, mano? Então deixa eu finalizar esse treino aqui rapidinho para vocês hoje, que hoje nós vamos jogar um jogo muito bom, importante para a gente. Porque eu tô começando aí a me firmar no time e vamos jogar fora de casa contra o Miami Heat. Teremos um jogador de elite na nossa posição, né? Um All-Star, eu acho que ele é um All-Star. O Goran Dragic. Acho que é assim que pronuncia o nome dele, não é produção. Bom, vamos finalizar esse treino aqui, que a gente vai viajar pra Miami. Boa. Bandejinha lá em cima. Esse treino aqui é bem tranquilo de fazer, cara. Ó, tá piscando em vermelho ali já. Significa que eu tô com energia bem baixa. Quer dizer, esgotada já no caso, né? Mas eu peguei a manha desse treino aqui, que é correr em direção ao cara, fazer o fake e aí tentar finalizar. Nem sempre dá certo, mas é o jeito que eu consigo fazer. Bom, terminei com 2 estrelas aqui. Tá bom, tá ótimo. Finalizar esse treino, porque eu quero aumentar ali abrir essa badge no caso, né? Vou fazer um pouco mais dele aqui, mas como sempre vocês não vão ver o resto do treino, beleza? Já volto. É isso aí, vamos! Miami! É enfrentando Miami Heat. Miami Heat, como eu sempre enfrento Miami Heat. Eu lembro, né? Um time que teve bastante torcida no Brasil por conta de Dwayne Wade e LeBron James, né? Quando fizeram aquela dupla sensacional, aquele time campeão. Vamos lá então, vamos ver como é que o Miami Heat está. 4-6 na temporada, nós estamos 50% de aproveitamento. Vocês sabem, bem consistente, né? Ou consistente, no caso. Depende da sua filosofia, né? Estamos aí 50% de aproveitamento, tá aí ração outside. Vamos ver a escalação do Miami Heat. Goran Dragic, como eu falei, Dwayne Wade, Richardson, James Johnson e ração outside. Esse é o time do Miami. Calma, calma. Já dentro de quadro. Ai, tentei forçar a jogada aqui. É. Tipo, tô enfrentando um cara de elite aqui na minha posição, mano. Não dá pra ficar ferindo gracinha, né? Oladipo, levanta o Oladipo. Oladipo. Aleiup. Meu Deus. Que bola do Oladipo ali. Deu uma refugada. Esperou. E aí levantou. Na medida. É, cara, eu tô bastante empolgado pra fazer essa dupla com o Oladipo funcionar, cara. Vambora, vambora. Isso. Cadê, cadê, cadê? Todo mundo, todo mundo. Oh, que bola. Que bola. Rebote, boa. TJ Leaf. Evans. Bora, Evans. Bora, Evans. No contra-ataque, jogadinha manjada. Chamar o isolation aqui. Tentar abusar um pouco aqui. Ó, se liga. Acho que eu vou... Calma, segura. Quase... É, não deu muito certo, mas o arremesso foi bom. Acho que eu tenho que mudar esses dribles aí, hein? Calma. Boa, piruleto! Piruleto rosa na mão da criança, vambora! Hora do show! Showtime em Miami, baby! Se liga! Se liga na cravada paulada do menino CB! Menino Banks in the build! Segura, segura. Opa, pirulito, pirulito roubado. Vem, Oladipo. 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 Aleiup. Eu tô falando. Treinador, eu tava falando desde o começo. Dá a oportunidade de fazer a dupla com o Oladipo. Vamos levar esse time pros playoffs. Calma. Dragic. Marcado, mão na cara dele. Segura. É, boa. O Queen. Vamos, Oladipo. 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 Wade.
marcado. Rouba a bola, rouba a bola dele. Rouba a bola dele, rouba o doce da criança. Ah, o, não, o Wade. O Wade é brabo, né? Tem que respeitar o Noah Wade, velho. Ó, oh, 16 pontos pro jogo que ele tá. 19, é, 16, certo. Calma, calma. O ladinho. Vem, vem, O'Quinn. O'Quinn. Se mexe, O'Quinn. Cara, não veja. Oh, olha que passe, meu Deus. Que passe pra três. Que passe maravilhoso que ele descolou no Oladipo, ó. Se liga no estilo. Como eu falei, né? Ao longo da carreira ele vai aumentando esses passes. Eu não vejo a hora de jogar. Oh, pirulito roubado. Vambora. Não. Quase que eu fiz merda. Boa, boa, boa. Jogadinha de segurança. Quase que eu entreguei a bola, hein. Calma, ankle breaker foi mais ou menos, não funcionou muito bem. Fiz a infiltração na bandeja lá em cima. Começando a melhorar aqui. Wade, bola de bela marcação, rebote é meu, vambora. Quem vem? Oladipo, voa! Eu tô falando. Uma chance que eu quero de levar esse time pros playoffs. Eu só quero uma chance. Marcado, tá marcado. Calma, Wade. Olha o Wade, tá longe, hein. Não, o que aconteceu? Ué. E eu não vejo a hora também do Turner voltar, cara. Eu entrei no time, mas o Turner, sem o Turner, a gente ainda não tá com a força total, né, velho. Vamos ver como é que vai ser quando o Miles Turner voltar. Bela. Ah, como que essa bola caiu. O cara contestou muito bem. Bora. Oladipo, levanta. Aleiup. Mais uma show. Tá aí, virou bagunça, né? Virou bagunça. Essa dupla com o Oladipo. Essa dupla com o Oladipo tem tudo pra fazer história no canal, mano. Porque são dois jogadores aí que são bastante atléticos, né? Se bem que eu não sou tão atlético assim, mas o Oladipo com certeza é. E, cara, vai ser showtime todo jogo. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Essa dupla, olha aí, ó. Vai no nome da NBA. Cheguei. Mão na cara. Rebote boa ali. Vambora. Esse é ruim. Peguei. Calma. Vamos, Evans. Evans. Não refuga não, meu filho. Vai pra finalização. Vambora. Chama aqui. Que cravada maravilhosa. É. Outra coisa também é que eu preciso comprar pacotes de enterradas diferentes, né? Tô com bem padrões aí. Calma. A canção chegou muito bem. Agora sim, gostei, McDermott. Perdeu. Poxa, peguei. Tava lá pra te fazer aquela ajuda. Vambora. Evans. Vamos chamar. Pro Evans. Bola nele, né? A bola tem que ir na mão dele. Vai. Rebote ofensivo. Que maravilha. Não. Chega. Pula, sai do show aí, ô Sabonis. Tá de brincadeira, né, mano? Bora, Evans. Calma, Evans. Não inventa não, Evans. Levantou. Meu Deus. Mais uma dele. Tá abusado hoje. Collison. Nem vi que tava acabando. Nem prestei atenção. Bom, vamos vencendo o jogo 81-77. Tamo jogando bem. Temos que confirmar essa vitória aqui. Rebote. Boa. Vambora. Não, beleza. Vamos trabalhar. Segura, eu tô vendo. Vai, Inara. Sabonis, não. Que cravada. Não podemos deixar os caras entrar no jogo, né? Deixa eu aumentar essa vantagem aqui. Show no post. Collison, vai. At his peak,
Aro, Aro. Ah, ah, foi pro banco, velho. Deu nem tempo pra brincar. Vem aí o Oladipo, o Collison já tá em quadra, né? Então vou dar uma descansada. Richardson comes in for Justice Winslow and Dwayne Wade subbed in for Deion Waiters. Comes in for Dwayne Wade. Vambora, vambora, vambora. Tô de volta. 100 a 96. Metade do último quarto. Metade não, um pouco menos da metade, né? Mas tem bastante tempo ainda pra jogar. Vem, Oladipo. Trabalhei. Oladipo, seguro. Espera, espera a parede. Jogado do treinador. Bela. Bogdanovich. Meu Deus, tava bem marcado. Essa bola caiu ainda, rapaz. Vamos chamar. Oladipo. Bogdanovich, eu tô vendo, vai. Só faz isso. Boa, garoto. Ele tem jogado bem, né? Não vou falar só isso, não dele. 17 pontos aí pro Goran Dragic, mas ele tá com menos 17 no plus minus. Opa! Menos 17 ou menos 12 que apareceu ali? Thaddeus Young! Ele vai sair lá. Sai, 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 sai. Cheguei atrasado pra caralho. Boa! Rebote, excelente, O'Quinn. Vamos, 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 vamos. Ai, mano, não demorei muito. Tá vendo essa explosão que eu tô falando pra vocês? É que eu não tenho. Tu viu quanto tempo que eu demorei? Boa, Young! Marcação. Tô com o double-double já, hein? 21 pontos e 10 assistências. Tempo de reação quase nenhum. Calma. Chamar aqui, ó. Isolation. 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 Vai. Young. Crava, garoto. Mais uma dele. Show. Showtime em Miami. Takeover ativado, hein? É, o Dredd também tá com takeover ativado, né? Vambora pra cima dele, vambora, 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 vambora. Chama no Isolation, sai, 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 sai. Eu e ele. Nem é ele. Eu e ele. Eu e ele. Nossa! Caiu! Filho, tem como ativar aquilo, né? Começar aí a acostumar que quando tem como estiver ativado vai ser isolation toda hora. Eu só preciso pegar o time desse drible, olha aqui. Patinou! O menino Dredd patinou! Eu só preciso pegar o time desses dribles que eu tô usando ou modificar, né? Vamos! Isso! Aproveitar o restinho do takeover aqui, ó. Ver se dá tempo de fazer alguma coisa. Quase que o KV é Andy One, quase! 25 pontos, 10 assistências, 1 rebote. Field goal muito bom. Boa. Jogou demais. Rebote. Boa. Vambora, vambora. Aproveitar um pouquinho o restinho aqui. Isso, vem, Oladipo. Segura, vai. Oladipo, devolve, devolve, que eu vou pro Isolation. Segura, segura, Isolation, Isolation, Isolation. Sai, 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 sai. Vamos, vamos. Mais uma, de novo, a mesma jogada. Quase que ele cai. Segura. Calma. Calma, Dredd. No giro de novo. Nossa, causando a separação. Aí não dá pra ele. Tudo bem. Opa, pirulito roubado. Vamos, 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 vamos. Vem comigo. Vem com... No alto. Que bola. Bem lá no alto pra não dar nenhuma chance pra defesa. 121 a 108. Vitória encaminhada aqui. Mais uma vitória para o Indiana. Homem do jogo foi ele, Carlton Banks. E agora a apresentação do nosso Jordan player of the game, The Wizard. E, guys, no doubt who our pick was gonna be. He's made everyone else on the court look like they're playing at half speed. It's been total domination, and you can't help but just sit back and admire that performance. Without his heroics here tonight, Wade against Banks. Chamando o Isolation de novo. Últimos segundos. Vou tentar aqui no estouro. Nossa, que drible. Não! Não foi essa animação que eu fiz, cara. Eu usei o analógico, era pra ele ter feito o Eurostep. Não foi essa animação que eu fiz, não, mano. Ah, tá bom, vitória. 121 a 110. Vitória do Indiana Pacers aí, fora de casa. Bela vitória. Bela vitória. E que jogo, né? 31 pontos pro menino Banks. 10 assistências, né?
Cara, que jogo do menino Banks, jogou demais. Finalmente um jogo assim grande dele, né? Tava tendo dificuldades aí nos últimos vídeos, mas eu tô começando a me adaptar um pouco melhor aí à posição e ao estilo de jogo, certo? Então eu vou mostrar pra vocês um pouco da Box Coca, faz tempo que eu não mostro pra vocês. Então vamos lá.